Inacreditável como foi a batalha de Thor versus Lubu, mas a humanidade não conseguiu resistir à força do Deus do Trovão e o placar para os deuses foi inaugurado em vantagem aos deuses. Agora, a humanidade tem um novo escolhido para o seu desafio, que é Adão, o primeiro homem, que irá lutar contra Zeus. Quem irá vencer essa batalha entre deuses versus humanos? Yo, Geeks! Aqui é o LP e você está no canal do Geek Brasil. Fique ligado porque esse vídeo contém spoilers dos capítulos de Shumatsu no Valkyrie, entre os capítulos 7 até o capítulo 12. Sim, pessoal, finalmente chegamos naquela batalha que é considerado pelos muitos leitores dessa obra como a maior batalha do mangá até então. Do lado temos Adão, de um lado temos Adão e do outro temos Zeus, o pai da humanidade versus o pai dos deuses. E durante toda essa perspectiva, se você quer saber mais sobre mais conteúdos aqui do canal, deixa o like aqui nesse vídeo, se inscreva aqui no canal e também compartilha esse vídeo com seus amigos. Se você também quer discutir muito mais obras e também Shumatsu no Valkyrie, você pode entrar lá no link da descrição desse vídeo para o nosso Discord e também conhecer o nosso canal Jornada Paralela, que também está na descrição desse vídeo. Vamos então falar um pouco mais sobre estes capítulos, né? A gente que veio da primeira derrota da humanidade com o Lubu sendo massacrado pelo Thor, não um massacre total, mas sim que ele acabou realmente perdendo por não conseguir resistir ao grande poder de um deus, né? Estávamos falando sobre Thor, né? O grande deus do trovão, que nunca havia encontrado um personagem à sua altura, nunca havia encontrado um desafiante à sua altura. Mas então surge o segundo desafio entre humanos versus deuses, na qual nós teríamos Adão versus Shiva, que é ali da cultura indiana, né? Shiva acaba realmente sendo esse deus da cultura indiana e que acabou sendo invocado nessa batalha, mas que teve ali uma persuasão dos deuses para que ele mudasse de ideia, porque o deus do trovão da mitologia grega estava disposto a enfrentar a sua criação, de acordo ali com tudo aquilo que foi realmente levantado no mangá de Shumatsu no Valkyrie, que a gente vai começar a contar agora. Como eu falei para vocês, de um lado temos Zeus, né, que acabou sendo considerado o pai de todos os deuses, de acordo com aquilo que o mangá acabou trazendo. Não é Odin, né, porque Odin acaba sendo realmente o pai de todos, né, envolvendo aquela construção, envolvendo os Vikings, envolvendo toda aquela fortaleza, né, mas no mangá de Shumatsu no Valkyrie eles acabaram colocando esse título para o Zeus, que acabou sendo começado a contar a história do personagem que havia sido o único deus ali envolvendo aos titãs que não havia sido engolido pelo seu pai, já que Cronos havia recebido uma profecia de que um dos seus filhos iria matá-lo, né? Iria fazer com que o personagem fosse cortado em vários pedaços. Então ele acabou devorando os seus filhos, né, engolindo eles vivos para que eles vivessem dentro da sua barriga. Cara, mitologia é uma coisa de louco. Eles acabaram vivendo dentro de sua barriga, mas Zeus acabou ficando escondido pela sua mãe. E então ele foi até o seu pai e acabou massacrando ele, libertando os seus irmãos. E nessa perspectiva temos que Zeus ficou com o reinado dos céus, Hades acabou reinando com o submundo, né, ele acabou ficando com o submundo, e Poseidon acabou ficando com o reinado dos mares, né? Então temos essa divisão ali envolvendo aquilo que os deuses ficaram depois de conseguirem derrotar os titãs. Que é por causa dessa batalha contra o Cronos que Zeus acabou sendo reconhecido como o pai dos deuses, depois de todos esses aspectos de trazer todos os deuses que estavam dentro da barriga do Cronos para realmente governar o mundo. E a história de Adão, sim, é um pouquinho
diferente, um pouquinho não, né? Pouquinho, ser bem sincero, mas é muito diferente com aquilo que a gente já está habituado na Bíblia, né? A história de Adão tem uma cultura própria no mangá de Shumatsu. É um pouquinho ali, podemos dizer, de um confronto diretamente contra os deuses. E como Adão foi um personagem que ali a gente percebe que demonstrou um posicionamento, por mais que seja um pouco polêmico esse posicionamento, mas acabou sendo algo bem interessante, pelo menos para mim. No jardim do Éden, Adão vivia em paz com Eva, juntamente com seus animais, até que um dia sua esposa acabou desaparecendo. Conforme a gente vai tendo um pouco mais sobre esse background envolvendo a história de Adão, a gente percebe que Eva foi coagida pela serpente a tentar trair Adão com ela, né? O fato é que quando Eva nega trair Adão, a serpente acaba devorando a maçã e leva até o grande tribunal, dizendo que Eva havia comido o grande fruto do conhecimento. Nessa perspectiva, Eva é convocada até o tribunal para ser julgada, para ser ali realmente expulsa do Éden, enquanto a serpente faz falsas acusações contra ela. Nisso, Adão entra com os dois pés no peito no tribunal, dizendo que Eva era inocente e que ele não iria aceitar a sua esposa sendo julgada. Mas a maneira como Adão entra no recinto é algo muito louco, cara. Porque ele pega ali toda a sua fisionomia, toda a forma ali de realmente ser algo implacável, e vai comendo as maçãs ali do conhecimento e vai espalhando pelo tribunal como se fosse uma afronta, como se fosse realmente ali confrontar aqueles que estavam acusando ele falsamente. E o fato é que ele vai até Eva, tira Eva do tribunal, e quando ele vai ser confrontado contra a serpente, o seu poder desperta. Eu não vou falar dele agora, mas vou falar do seu poder daqui a pouco, que foi uma forma genial. E ali Adão consegue derrotar a grande serpente e sai do Jardim do Éden para realmente coabitar ali o mundo todo e ser o grande pai da humanidade. Então, finalmente começa a batalha de Adão versus Zeus, na qual a gente percebe toda uma confrontação e mais uma vez o ego dos deuses acaba realmente tentando entender como que Adão iria conseguir confrontar um dos deuses mais fortes. E cara, que batalha começou! Porque conforme a gente vai observando na luta, né, a Valquíria acaba fundindo com Adão novamente, outra Valquíria acaba se fundindo com Adão, e ali vira um soco inglês. Ele percebe que para ele aquele soco inglês é algo fundamental, é algo extremamente essencial, e foi a arma perfeita. Porque contra o Zeus, que é um personagem totalmente velhinho e rádico, que depois a gente percebe que é alguém totalmente musculoso, forte, inacreditável assim, ele acaba indo com o corpo totalmente nu, sem nenhuma outra arma a não ser o seu soco inglês. Então quando ele vai pra cima do Zeus, a gente percebe, cara, vai ser um massacre isso aí. Não vai realmente ter uma condição. Mas, cara, o autor teve uma sacada que eu achei genial. Vou repetir de novo aqui. A sacada do autor foi simplesmente genial para qual é o poder do Adão. Lá em Gênesis, quando a gente percebe que o Deus criou Adão, né, lá na Bíblia, ele fez o homem à sua imagem e semelhança. E o poder ali de Adão é realmente copiar os poderes dos deuses. Então é por isso que ele é imagem e semelhança. Então, todo o poder que Zeus utiliza contra o Adão é voltado contra ele. Cara, que coisa sensacional. Quando eu li isso, minha cabeça fez pum, explodiu literalmente. Eu falei, caraca, mano, ele realmente tirou uma parada que ninguém estava conseguindo observar. E eu fui surpreendido, porque eu tô realmente acompanhando essa obra como uma maneira de entretenimento, como algo de realmente dar risada, de assistir, de se informar um pouco mais com a história que o autor acaba colocando no seu mangá, mas eu não esperava isso vindo de um mangá que não tem ali o intuito realmente de trazer ali mistérios, descobertas, plot twists, mas que foi uma sacada extremamente inteligente. E aí,
aí, meu filho, que começa o massacre do primeiro humano contra o deus mais forte. Cara, é um massacre total. É soco atrás de soco, pontapé atrás de pontapé. Zeus não consegue ver da onde nem tá vindo a porradaria que ele tá tomando, até que ele cai no chão, desmaiado. E a contagem regressiva começa. A gente começa a observar e a ouvir o público contando. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. E quando a gente pensava que os seres humanos iriam finalmente ganhar a sua primeira batalha, Zeus se levanta. Ele se levanta ali de uma forma inacreditável. Ele percebe que se ele não agir seriamente contra o Adão, ele vai morrer. Ele vai ser finalizado, sim. E aí, assim como Thor, que a Mjolnir tinha uma nova forma, Zeus também tem uma nova forma. Ele tinha uma forma que a gente já conhece na mitologia grega. Zeus então acaba utilizando um raio por todo o seu corpo, fazendo com que houvesse ali um cozinhamento, né? Em que todo o carvão que há no nosso corpo e também no corpo dos deuses acabam se transformando em diamante. E ali, com essa temperatura alta, ele faz com que o seu corpo se torne algo mais resistente do mundo. Então, eles começam a porradaria novamente. É soco atrás de soco, Zeus acertando a cara do Adão, Adão acertando a cara do Zeus. E, cara, eles vão sentindo os golpes, vão sentindo as pancadas, mas da mesma forma que aconteceu com o Urubu, Adão vai sofrendo o mesmo revés. Porque conforme ele vai ali continuando na batalha, seguindo firme na batalha, mas seu corpo não consegue acompanhar ali todo o avanço de Zeus. Então o personagem acaba ficando cego. Sim, gente, os olhos que davam os poderes para o Adão acaba ali fazendo com que ele não consiga avançar. Mas mesmo assim, Zeus já tomou muita pancada. Quando ele acabou tomando aqueles golpes do Adão no começo da batalha, havia afetado ele de uma forma muito, muito forte. E isso acabou afetando na sua condução da sua forma final. Zeus então ali, mesmo observando que Adão estava cego, continua batalhando ali contra o personagem, mas Adão, mesmo estando cego, acaba confrontando Zeus de igual para igual. É uma batalha inacreditável, como poucos shonens, ou melhor dizendo, já que Shumatsu no Valkyrie é um seinen, acabou nos proporcionando. A batalha vai se aprofundando, as lutas vão realmente acontecendo, soco atrás de soco, chute atrás de chute, e conforme Adão vai realmente ouvindo as vozes da humanidade, que ele é o pai de todos, que ele é aquilo que vai levar a humanidade à frente, que ele vai conduzir a humanidade à vitória, pela primeira vitória, ele vai avançando para cima dos Zeus. Zeus vai recuando, ele vai recuando, e ali Adão acaba acertando o último golpe no Zeus. O Zeus cai no chão, saindo da sua forma de diamante, mas seria o último golpe do Adão. Porque na batalha, Adão dá esse golpe, mas já estava morto. O personagem ali acaba com a forma de um soco na frente ali, sorrindo para a humanidade, dizendo que eles precisam continuar firmes em seus pensamentos e na forma como Zeus venceu a batalha de uma forma inacreditável, que por mais que Adão tenha perdido contra os Zeus, ele ganhou o coração dos seus filhos pelo resto da sua vida. Ele ganhou os corações dos leitores, se tornando um dos melhores personagens da obra, com certeza. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Cara, que satisfação essa batalha, cara. Teve muito conteúdo cabuloso. Eu realmente não esperava, né? Sendo mais semântico aqui, um pouco sobre o poder do Adão, é algo realmente inacreditável. O autor teve uma sacada genial, repetindo pela terceira vez isso, pelo fato de como Adão poderia ser algo ali classificado numa batalha contra os deuses, né? Quando você lê a lista lá e percebe, cara,
que o Adão tá fazendo ali, você não faz a mínima ideia de como ele vai conseguir lutar contra um deus. Mas quando ele entra no campo de batalha e ele usa essa imagem de semelhança, né, que Deus criou Adão a imagem de semelhança, cara, que incrível essa ideia de proporcionar esse tipo de poder a um personagem que conseguiu bater de frente com um dos deuses mais fortes das mitologias. Cara, Shumatsu no Valkyrie tem de tudo para se tornar o Shonen barra Seinen do ano de 2020, se tiver mais um pouquinho de exploração. Eu ainda estou aguardando o anúncio de um anime que ainda tem muita coisa para render a essa obra. Isso é tudo, pessoal! Valeu!